primeiro prêmio Potra Jovem dessa exposição é Bela Vista da Flor. Criação, exposição de Aloysio Ferreira, Gonçalves Júnior, Aras Limeira da Flor, Itaperuna, Rio de Janeiro. Uma filha de Predador MZZ na Extra Genial. Jovem dessa exposição é Bela Vista da Flor. Criação, exposição de Aloysio Ferreira, Gonçalves Júnior, Aras Limeira da Flor, Itaperuna, Rio de Janeiro. Uma filha de Predador MZZ na Extra Genial.